Você devia entrar na força. É sério. Bom, mas essa decisão é toda sua. Então, pra mim, tanto faz mesmo. Até quando eu vou continuar fingindo que não quero isso? Hein? Olha, eu não acho que tenha nada de errado em desistir. Mas acontece que mentir pra si mesmo não é bom, não é não? É isso. Vou dar outra chance pra força.